Fala aí pessoal, aqui é o Zé Eduardo do Foodstats. A gente vai para o segundo vídeo do dia com o segundo conteúdo exclusivo do Foodstats Premium. Nós vamos tratar de contra-ataques. Olha só que interessante. Primeiro eu vou contar o conceito que nós adotamos como contra-ataque. A bola tem que sair da defesa e tem que chegar no campo adversário no final com uma finalização certa, uma finalização errada ou um gol. Qualquer outro fim de jogada diferente disso nós descartamos como jogada de contra-ataque. E mais, tem que ter no mínimo o mesmo número de atacantes para defensores. Eu posso ter mais atacantes do que defensores, só que no mínimo. Se tem três defensores, tem que ter pelo menos três atacantes chegando nessa jogada de contra-ataque. Vamos lá. Os times que mais contra-atacaram, com jogadas perfeitas de contra-ataque. Corinthians, Bahia, Santos e Botafogo. 17 e 17 e o Botafogo com 16. O resultado disso, olha que interessante. Corinthians fez 5 gols, Bahia 5, Santos 4 e Botafogo 4. Atenção para o Corinthians, que mesmo assim ainda conseguiu 10 finalizações certas, só desperdiçando duas. Vamos avançar. O resultado disso, por acaso a ordem dos jogadores conseguiram marcar os gols em contra-ataque. O Jô fez 3 gols, ainda conseguiu 3 finalizações certas, uma para fora. O Kaique com 2 gols, 2 certos e 3 errados. O Mendoza, 2 gols, 3 finalizações certas. O Guilherme fez 1 gol e ainda deu 3 chutes certos, desperdiçando 2. Agora vamos para o lado ruim do contra-ataque. Quais são os times que menos conseguiram contra-atacar nesse padrão que a gente explicou no começo? Atlético Goianiense, Vasco, São Paulo e Chape. Cada um conseguiu 4 jogadas claras de contra-ataque. E olha o resultado disso. O Atlético Goianiense ainda conseguiu 2 gols, o Vasco conseguiu 2 gols. O São Paulo é o único time que não conseguiu marcar gol. A Chape ainda fez 1, o São Paulo é o único time que não conseguiu marcar um gol de contra-ataque ainda. Isso é muito sério, tudo bem que é um padrão de jogo, São Paulo segura a posse lá na frente, mas assim, esse é um defeito do time até agora para o Dorival prestar atenção. Bom, é isso aí. Se quiser mais informações, nos siga nas redes sociais e baixe o Foodstats Premium. Um abraço e até mais.